meninos e outros. Bora pra action. Tudo bem com vocês? E aí, gente, só no rolezinho aqui. Tem um gimbal. Acho que encontramos uma posição pro gimbal. Não tenho certeza se ele vai ficar aí, mas vamos testar. Como é que fica a imagem, trepidação. Vamos ver se fica legal. Vamos aí com as três câmeras para ver se a gente consegue mostrar para vocês aí legal o funcionamento do gimbal. De novo lembrando aí que essa câmera que está no gimbal, ela é uma câmera que eu uso de forma secundária, então a imagem dela eu já notei que ela, a estabilização dela não é tão boa. Então, dependendo da trepidação, a imagem vibra um pouquinho. E eu também não sei se tá pegando aí, ó, o gimbal no foco. Aparentemente não, porque essa câmera tem um display. Na hora que eu instalei ali pelo display, parece que não estava mostrando, não estava pegando na imagem dela o gimbal. Então é o que eu espero. Mas tem que ver aí depois. Só depois que a gente fizer o videozinho a gente vai ter a certeza.